O samba do morro, a legítima expressão da vida de um povo, os favelados do Brasil. Um mundo que se forma em meio ao sofrimento e à dor provocados pelas condições de vida destas pessoas. Entretanto, os favelados são, acima de tudo, cristãos. Eu vi a mostra do samba que estava aqui atrás de nós e fiquei surpresa, pois não sabia do valor e do significado do samba. O coração no samba tem voz. Parece que é mais bela a favela do que o restante da cidade, porque ali vivem todos de uma maneira muito bela. Ritmo, música, dança, poesia, samba. A mostra tem como responsáveis Pierluigi Bernardi e Rosa Brambilla. Uma batida do coração que aos poucos vai se transformando em um ritmo envolvente, ou seja, o samba. Sei lá, não sei.